que eu vou fazer isso? Como é que eu vou falar isso? Ele é parte de mim. Não é parte. Não é. Não é parte nenhuma. É um inteiro. Não tem parte de mim, não tem metade de mim. É um inteiro. Ah, mas é filho, é mãe, é pai, é marido. É um inteiro. São pessoas. Tem vontades, tem desejos, tem medos. Tem angústias. Tem alegrias, tem tristezas. 100% inteiro. Ah, mas tem que conviver. Isto, por isto existe a gestão. A gestão do sentimento, a gestão da necessidade, a gestão do pensamento, a gestão da vontade. E o terapeuta preparado vai auxiliar com que, de forma madura, você construa um novo alicerce, um novo esteio, para que essa relação mais madura dê frutos positivos de alegria, de amor. O mundo está muito frio, está muito cinza. As pessoas não conseguem construir relação mais no ambiente estudantil, escolar, de trabalho, da escola, do clube, da família. Não tem. Não se consegue. É importante. A base do nosso relacionamento como ser humano vivo é um relacionamento grupal, social. Pensa nisso. Você não conseguiu nascer sozinho. Alguém estava lá para te receber. Você não conseguiu se alimentar sozinho. Alguém precisou pôr um alimento na sua boca. Você não conseguiu nem aprender a andar sozinho. E acredite, um dia você vai embora, teu corpo vai ficar aí. Você não vai conseguir se enterrar sozinho. A gente não consegue fazer nada sozinho, gente. Procure. Procure sim. Se você sentir que existe tensão, existe desequilíbrio em importância, existe uma necessidade de falar, procure um terapeuta. Faça uma terapia de grupo, uma terapia familiar, uma terapia de casal. Arrume a casa, conserte tudo isso. Vale a pena. É importante ser feliz.